पतितपावनबन्धवां युगाचार्य नारायणं गञ्च कौपत्रभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य च पतितनं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्याय कृष्णप्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्ये नमः श्यामसुंदरसिकंद शेखर इसमिरा हार श्री मुरली मनोहर राधिका रसिकम कृपा निवेहि स्वाप्रिया चरण किं करीं कुरु तब तकं चन गौरंगी राधे वृंदावनेश्वरी बृष भानु सुते देह प्रणमामि हरि प्रिय वृंदाई तुलसी देव्यै प्रियाय केशवा सच कृष्णभक्तिप्रदे सत्यवत्याय श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभुनीतानन्द श्री bhakta vrinda Hare Krishna हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo os meus mais humildes reverências aos pés de lotos de Paramarada, Tamas, Chiguru, Pada Padma, Om Vestupada, Paramahamsa, Parivradi, Kachari, Ashtotara, Sata, Tishrimad Bhaktivedanta, Narayana, Goswami, Maharaj, e ao mesmo tempo a todos os Tiro, Pano, Kauri, Guru, Varga, todos os Tridandas, Sanyases, Brahmacharis, Vaishnavas e Vaishnavis, e a todos aqui hoje reunidos, as minhas mais respeitosas reverências. Pela misericórdia, então, sem causa de Sra de todos os Mahabharata nós podemos nos reunir mais uma vez para dar sequência à leitura do Shmand Bhagavatam, décimo canto, capítulo 47, verso 1. O Cântico da Abelha. Esse é o famoso Gramargita. É uma das principais partes do Shmand Bhagavatam. Né? Uh, um dos gitas né, que tem no Bhagavata que que, que vai revelar né, bastante do, do sentimento de uh, uh, saudade que as gopas estão imersas né, especialmente Shrimatirādika então Uddhava ele está Vrindavana agora já se encontrou com Nanda Baba com Shoda e agora ele vai se encontrar com as gopis, né? Vai se encontrar com Shrimati Radhika para também tentar ah, pacificá-los, né, acalmá-los. Verso 1 e 2. Shrishuka Tam Tamviksha Krishna na charam Brajaastriya, Lochanam Pitam pitambaram pushkara malingam nasam.

As jovens de Vraja ficaram espantadas ao verem o servo do Senhor Krishna, que tinha braços longos, cujos olhos assemelhavam-se ao lótus recém-crescido, que usavam roupa amarela e uma guirlanda de lótus, e cujo rosto de lótus reluzia como brilhantes brincos polidos. Quem é este belo homem? Perguntaram as golpes De onde veio e de quem é servo? Ele usa as roupas e ornamentos de Krishna. Dizendo isso, as golpes avidamente se aglomeraram ao redor de Uddhava, cujo abrigo eram os pés de lótus do senhor Utama <coughs> Três. Shri Krishna. 3 Prashrayanavatasu Satkritam Savridara apricham Inclinando a cabeça em sinal de humildade, as gupis honraram devidamente a Udava com seus olhares tímidos e sorridentes e palavras agradáveis, levando-a a um lugar tranquilo, fizeram sentar-se à vontade. E começaram a fazer-lhe perguntas, pois reconheceram que ele era mensageiro de Cristo, o senhor da deusa da fortuna. Quatro. Djanimastam Yadu Pate Parshadam Samu Pagatam Bartreha pressita pritra bravam As golpes disseram. Sabemos que és o servo pessoal de Cristo, o chefe dos xiados, e que vieste para cá por ordem de teu bom amo, que deseja trazer, que deseja dar prazer a seus pais. 5. Nyatagovra jittasya smaraniyam na chakshmahe sneha nubando banduna muner apisudsthadya. Não vemos nada mais que ele pudesse considerar digno de lembrança nestes pastos de Vraja. De fato, é difícil romper os vínculos de afeição aos membros da própria família, até mesmo para um sábio. 6. Anishu Arta Krita Maitri Yad Vadarta Vidambaram Pumbistri Shukrit Yad na Nashuiva Sapadehi a amizade travada com os outros, os que não são membros da família, é motivada pelo interesse pessoal e por isso não passa de um fingimento que dura até que se satisfaça o propósito da pessoa. Esta amizade é igual ao interesse que os homens têm pelas mulheres, ou as abelhas pelas flores. sete. Nishom tya jantiganika akalpaṁ nipatim praja. Aditta vidya acharyam ritujo datta As prostitutas abandonam um homem sem dinheiro. Os súditos um rei incompetente. Os estudantes seu mestre, uma vez concluída a sua educação. E os sacerdotes um homem que lhes pagou por um sacrifício. Kaga Vita Palam Brikshan Bukta Chatityogriham Dagdam Brigastataranyam Jara Bukta Ratam Striam. As aves abandonam uma árvore quando seus frutos se acabam. Os hóspedes, uma casa depois de terem comido. Os animais, uma floresta que foi destruída pelo fogo e um amante a mulher que ele desfrutou embora ela permaneça apegada a ele então o que eles estão querendo apresentar aqui é o seguinte que o desfrutador né, ele vai ah, desfrutar do seu objeto né, até que ele não ofereça mais nada né, de positivo e ele simplesmente se desapega e vai buscar outro objeto né, através do qual ele possa hum, se satisfazer. Mas, geralmente, o objeto de desfrute se apega né, àquele que veio desfrutá-lo. Hum, então, elas estão usando essa comparação para chegar no seguinte ponto. Krishna desfrutou delas e depois foi embora quando né, já estava satisfeito e deixou todas as gopis, né uh, com saudade, apegadas a ele, sentindo falta dele. Né? Então que ele foi muito cruel com elas. Ele, elas estão dando esses exemplos todos para, no fim das contas, dizer que Krishna fez o mesmo. Né? Krishna ele é considerado o abelhão né, bramara e esse abelhão ele vai de flor em flor, né, coletando uh, o pólen, coletando uh, uh, o néctar e quando acaba ele vai embora e busca outra e assim ele vai uma por uma, uma por uma. Então Krishna da mesma forma ele vai e se encontra com cada uma das gopis, se satisfaz e depois vai embora né? e deixa elas completamente arrasadas. 9.10. iti go pyori go vinde gata vakaya manasa krishna dutte samayate udavi taktalolika lulaika. karmani irudanti tasya samshvriti samshvriti yani kaishura bhalayo. falando assim as gopis cujas palavras corpos e mentes Estavam 100% dedicados ao Senhor Govinda, deixaram de lado todos os seus afazeres regulares, agora que o mensageiro de Krishna, Sri Uddhava, aparecera entre elas. Lembrando constantemente as atividades que seu amado Krishna realizara em sua infância e adolescência, as golpes cantavam sobre elas e choravam sem sentir vergonha. 11. Uma das gopis, enquanto meditava sobre sua associação anterior com Krishna, viu diante de si uma abelha e imaginou que esta fosse um mensageiro enviado por seu amado. Ela então disse o seguinte... essa é a né uh, Certa golpe, né? uma golpe em específico, então, significa uh, que se refere à estima Então, aqui no, no significado, está Prabhupada diz que uh, Diva Goswami citou alguns versos do Agni Purana para provar que uh, essa golpe a qual o verso se refere, é Srimati Radhika, e não qualquer outra. Então, o verso diz, Durante a aurora, as gopis indagaram do servo de Krishna, Uddhava, sobre os passatempos e distrações do Senhor. Apenas Srimati imersa em pensamento sobre Krishna, desinteressou-se da conversa. Então, Radha, que é adorada pelos residentes de sua aldeia, de Vrindavana, Falou com franqueza no meio de suas amigas. Suas palavras eram plenas de conhecimento transcendental, puro, e expressava a seção mais elevada dos Vedas. Então, o verso, você pode ver, a estrofe do meio, exatamente menciona o nome Radha. radha Tadbhava samlina vasanaya viramita Então, é assim que a gente vai entendendo o Shrimad Bhagavatam. Você precisa ter conhecimento de vários outros Shastras. Porque o Bhagavatam não menciona o nome de irado. Eu já expliquei isso várias vezes. O Shukadeva Goswami ele não se refere diretamente à Shri Matiradika. A razão é que se ele falasse o nome de Shri Matiradika, ele entrava em êxtase. Por seis meses ele ficaria inconsciente mas como ele só tinha sete dias para passar o conhecimento uh, para Parikshit Maharaj, então ele não podia falar o nome de Shrimatirādika. Então, portanto, o Bhagavatam, apesar de revelar todas as glórias de Shrimatirādika, não pode falar o nome dela diretamente. Então, a gente tem que usar outros uh, livros para justificar né, o fato de uh, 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 essa Gopi, né, referida no no verso do um ser de fato Shimati e 12. Gopi Uvacha madhupa Kitava bandomas Prigrahin Spatina kuchavilulita Mala Kunkumas Samashrubirna Vahatumadupatistam maninam prashadam yadusadasi vidambyam yasyadutas tuam idrik. Agopi disse, no caso Rada, ó oh abelhão, ó oh amigo de um enganador, não toques meus pés com os teus bigodes, que estão lambuzados com o que passou para a guirlanda de Krishna quando esta foi esmagada pelos seios de nossa amante rival. Deixa que Krishna satisfaça as mulheres de matura. Quem envia um mensageiro como tu, de certo será ridicularizado na assembleia dos iados Então agora a que ela deu uma bronca, né, censurando Krishna por ter enviado esse mensageiro. Né? Então agora a vai expressar a uh, um tipo específico de discurso chamado pradialpa, né? Chislavropada explica aqui no último parágrafo do seu comentário ele diz pradialpa é o discurso que com expressões de desrespeito denigre a falta uh, de tato de um amante é falado com uma atitude de inveja ciúme e orgulho Chislavishinatio Kravate salienta que a expressão que tava Exprime inveja. A frase que vai desde Saptanya até Naha, ciúme. A frase Mais prishá Angrim, orgulho. E a frase que vai de Varhato até Prishadam, desrespeito. Ao passo que a frase que vai de Yadu sadasi até o fim do verso critica a falta de tato de Krishna ao tratar com Radharani. Então, ela, nesse. A, a estado de, de separação, ela começa a manifestar diversos aspectos né, desse humor transcendental. Né? E ah, uma dessas formas né, dela se referir a Krishna chama-se Prajalpa, tá? que é justamente ah, um tipo de fala com essas características de inveja, ciúme, ira, Uh, orgulho, né? uh, críticas, né? Então, inclusive nós devotos nos referimos, né? a, a, aos outros devotos, né? uh, por também fazerem para tá? é, é uma expressão comum, né? entre os devotos você dizer, uh, Fulano está falando para ou seja, fulano está criticando outros, fulano está sendo invejoso na sua fala, fulano está uh, muito orgulhoso, então ou está com ciúme, tudo isso são para Então a gente tem que sempre evitar para falar para evitar qualquer tipo de comentário nesses níveis, tá? Nesses termos. Muito importante, porque isso conta ponto contra a gente. Né? 13. Sacrida dara sudam swam MOHIN nim paia yutva samana saiva Sadhya tadjates bhavadrik paricharati katam tatpada padman padmanu padman hi api batari tacheta hi utam masloca jalpei após fazer-nos beber o encantador néctar de seus lábios uma vez só, Krishna de repente nos abandonou. Assim como tu podes abandonar logo algumas flores. Como é então que a deusa Padma serve de boa vontade a seus pés de lótus? Ai, a resposta de certo deve ser que sua mente foi arrebatada pelas enganadoras palavras dele. 14. Iha bahu sadangre gaiya sitam yaduna adhipatim agrihana agratto na purana vijaya sakka sakina umgiiyatam tad prasanga shapita kuccha ruja ste kalpa yanti stam ista oh Abelião, porque cantas tanto aqui sobre o Senhor dos Iadus diante de nós, gente sem lá, estes tópicos são notícias velhas para nós. É melhor que cantes sobre aquele amigo de Arjuna diante de suas novas namoradas, de cujos seios ele agora aliviou o desejo ardente. Aquelas damas, sem dúvida, te darão a caridade que mendigas. Então, elas humilham né, a, a Udava, no caso. <coughs> Radha ela está falando com esse abelhão, né, mas ela está se referindo. A Udava, no caso, ela está tomando o abelhão como se fosse Udava, né? e está aí agora né? humilhando ele. 15. Divibu vi charasayam ka striasta dhurupa kapataru tirahasabru charanaraja upaste yasya butirvayam no céu, na terra ou na esfera subterrânea, que mulheres não lhe são acessíveis? Basta ele arquear as sobrancelhas e sorrir com fascínio enganador que todas elas se tornam suas. A própria deusa suprema adora a poeira de seus pés. Portanto, qual é a nossa posição em comparação com a, com, com a dela? Mas pelo menos aqueles que são desventurados podem cantar seu nome, o Tamasloka. Dezesseis. विसृजा शिरासी पादम वेदमी अहम चतु खरे अनुनाय विदुश्चाते भेत्या <coughs> दोते <थे> मुकुंदात <coughs> स्वाकृत इह वृष्टापत्य पति अन्य लोक जाश्राद आकृतु चेता किंगु सुं अस्मिन् Mantém tua cabeça longe de meus pés. Sei o que estás fazendo. Aprendeste muito bem com Mukunda, a arte da diplomacia, e agora vens com seu mensageiro, trazendo palavras oduladoras. Mas ele abandonou aquelas que só por causa dele deixaram filhos, maridos e todos os outros parentes. Ele não passa de um ingrato. Por que haveria de me reconciliar com ele agora? Então, a diz que elas deixaram tudo por conta dele agora ele vai embora simplesmente né, a, a, deixando elas, como se diz, haver ver navios. No caso aí, a ver carruagens. Né? Krishna partiu na sua carruagem para Matura. 17. Obrigado, Bindram, lobda dharma. Sriyamakrittavirupaun Srijita kamayanam balim pi balin atavesta ya dhanaksha vadasyas tadalam asita sakir dustiya jasta kartha como um caçador ele cruelmente atirou flechas no rei dos macacos por ter sido conquistado por uma mulher ele desfigurou uma outra que se aproximou dele com desejos luxuriosos mesmo depois de consumir os presentes de Bali Maharaj, ele o amarrou com cordas, como se aquele fosse um corvo. Abandone, abandonemos pois todas, toda amizade com este rapaz de tez escura, mesmo que não consigamos deixar de falar sobre ele. Então aqui o compara, né, um pouco da, dos passatempos do Sr. Rama né, com Krishna, em, em referência ao, ao macaco, né, a, a Bali e também a Chuparanaká, que foi quem queria casar com, com o Sr. Rama, depois ele corta o nariz dela, enfim. 18. Yadanu charita lila karna piyusha vipru sakrida viduta dwandwa dharma vinastha sapadgriha kutumbang dinam ustri jadina vihanga bikshu chariam charanti. Ouvir sobre os passatempos que Krishna realiza regularmente é néctar para os ouvidos. Para aqueles que saboreiam uma mera gota deste néctar, mesmo uma só vez, arruína-se sua dedicação à dualidade material. Muitas pessoas, assim, abandonaram de repente seus lares e famílias deploráveis e, tornando-se elas mesmas deploráveis, viajaram para cá, Vrindavana, para vaguear feito aves, vivendo à custa de mendicância. Bom, esse aí é o quadro né? Daqueles que renunciam às suas vidas, né? às suas famílias, aos seus trabalhos, enfim, para simplesmente uh, se encontrar com Krishna. Né? E existem dois tipos de encontro: um, é um encontro direto, né? no caso das gopis e outros, e outro é um encontro indireto, né? daqueles que uh, ouviram apenas falar sobre Krishna, né? no caso dos, dos monges, né? Que eles ouvem falar sobre Krishna, existe um encontro interno apenas, e através desse, desse ouvir né, sobre Krishna, existe uma motivação de abandonar tudo para tentar encontrar Krishna de fato diretamente. 19 vaiam ritam iva jima vyaritam shraddhayadana kulikurutam iva Krishna vado harinya dadrishur ashkrit etatam nakas parshati vra smararuja upamantri vayantam annam tomando fielmente suas enganadoras palavras como verdadeiras Tornamos-nos como as tolas esposas do veado negro que confiam no canto do cruel caçador. Deste modo, sentimos repetidas vezes a dor aguda da luxúria causada pelo toque de suas unhas. Ó mensageiro, por favor, fala sobre algo diferente de Krishna. Então, elas não querem ouvir sobre Krishna. Ao mesmo tempo, elas não conseguem deixar de falar sobre Krishna, né? porque fere muito. Né, o coração delas ouvir sobre Krishna, mas ao mesmo tempo elas não conseguem fazer outra coisa, a não ser continuar falando sobre Krishna. Verso 20. Priyasa kapunar aga priyasa presitakim varayakim anurunde mananyosime anga Nayasikatam e Hasman Dustyajadam. Satatam Urasi Solmyasrivadus Sakamaste. o amigo de meu amado, será que ele enviou-te aqui de novo? Visto que devo honrar-te, ó oh, amigo, escolhe, por favor, qualquer dádiva que desejas. Mas por que voltaste para cá a fim de levar-nos até ele, cujo amor conjugal é tão difícil de abandonar? Afinal, gentil abelhão, a consorte dele é a deusa Shri, a deusa Lakshmi, e esta vive com ele em seu peito. Krishna tem uma marca no peito dele chamada Shri Vatsa. Nessa marca, ali, a deusa Lakshmi reside eternamente com ele. vinchum api batamadu puriyam arya putru dunaste smarati sa pitri greham soumya bandhus cakopam kwatida bisakata na kimkarinam grinite bujam guru sugandham mridduni adhasyakadunu Ó Udava, na verdade é lamentável que Krishna resida em Mathura. Acaso ele se lembra dos assuntos familiares de seu pai e de seus amigos, os vaqueirinhos? Ó grande alma, acaso ele alguma vez já falou de nós, suas criadas? Quando é que ele descansará sua mão perfumada com aroma de aguro sobre nossas cabeças? Bom, então nós vamos terminar por aqui. E continuaremos nosso próximo encontro. Hare Krishna, Van Jackal Patarvesh Chakraipasindavecha. Patitanam pavani bhavashnaveveo namo namaha. Uma boa noite a todos.